crianças com deficiência participaram de um jogo de futebol no Canoas Shopping. Veja só. As crianças da Associação Canoense de Assistência de Deficientes Físicos tiveram a oportunidade de trocar passes com jogadores como Dunga, Príncipe Jajá, Fabiano Souza e outros. Cada uma delas utilizava uma bota especial, que unia seus pés ao de um dos craques. O campeonato foi de disputa de pênaltis. A dupla vencedora ganhou o troféu. A atividade fez parte da comemoração do Dia Nacional de Luta da Pessoa com Deficiência.